Fala galera que assiste o canal, tudo bem com vocês? Kenneth Tomé aqui na área e nesse vídeo eu vou te mostrar como baixar uma publicação do LinkedIn. Você já quis pegar uma publicação do LinkedIn, um vídeo ou qualquer coisa para utilizar no seu Instagram ou no Facebook ou em qualquer outra rede social, mas não sabia como pegar? Eu vou mostrar aqui para vocês agora uma plataforma que faz isso para vocês, muito prática. Roda a vinheta. Então pessoal, meu nome é Kenneth Tomé, eu sou especialista em marketing digital e nesse vídeo, como eu disse na introdução, eu vou mostrar para vocês aí como baixar qualquer publicação aqui do LinkedIn. Mas antes disso, quero te pedir uma gentileza, se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixa seu like e ative o sininho, que é muito importante aqui para o crescimento do canal. Acompanha mesmo tudo que a gente vem fazendo aqui no YouTube, porque realmente a gente vai ajudar muita gente, principalmente a ganhar dinheiro online, tá certo? No final desse vídeo, eu vou deixar um presente para vocês, dois na verdade, então fica até o final, o vídeo é curto, é rápido e eu tenho certeza que você vai gostar dos bônus que eu vou te dar lá no final, beleza? Então como vocês podem ver, eu estou aqui na tela do LinkedIn, no meu LinkedIn, né? Tá certo? Então eu vou vir aqui, eu não uso muito LinkedIn, tá pessoal? Mas eu quero mostrar isso pra vocês porque algum dia desse eu fui atender um cliente e eu precisei dessa demanda e logo me veio o clique. Se eu precisei, tem mais gente que precisa. Então você vem aqui nesses três pontinhos aqui na parte superior de qualquer publicação e copia o link. Vem aqui nesse cara aqui que eu vou deixar o link pra vocês na... Eu vou deixar pra vocês na descrição, tá certo? Pra facilitar a vida de vocês, porque é isso que o nosso canal faz. Então, sendo assim, você vai clicar aqui, ó, baixar outro vídeo do LinkedIn, pra ele te dar aqui a opção de colocar no link. Você cola o link que você copiou lá do LinkedIn, tá certo? Ó, você faz assim e ele vai dar aqui a imagem, você vem aqui e faz o download. O que é interessante você utilizar isso? Uma publicação que às vezes você viu no LinkedIn e quer utilizar no seu Instagram, no Facebook ou no seu WhatsApp, enfim, é colocar nos seus status, não importa. Então, muitas das vezes, como o LinkedIn é uma plataforma mais distante, uma rede social menos utilizada, mais corporativa e profissional, muita gente não sabe todas as manhas do LinkedIn. Vou te dar uma manha, se você tem LinkedIn e quer dar feliz aniversário para sua galera, você vem aqui nas notificações, ó, que aparece, e aqui ele vai te falar quem que tá fazendo aniversário. Deixa eu ver se eu encontro aqui hoje não teve ninguém no meu aqui, ó. Parabenize Luana Afonso de Analisa. Aí você clica aqui e ele vai te dar, tá? É, quem que você tem que dar parabéns, ó, parabenize Luana, papapá, você vem aqui e dá os parabéns, tá certo? É, espero que vocês tenham gostado do vídeo, e como eu prometi, vou dar dois bônus. O primeiro bônus é, vai lá no meu Instagram e me segue correndo. Opa, Kennedy, mas isso não é bônus. Calma, você vem aqui, ó, no meu Instagram, me segue, claro, primeiro, e vem aqui, ó, e clica em kennedytomé.online, você vai ter minha página de link VIP aqui, tá certo? Então você vai ter aqui todos os botões e o primeiro presente que eu quero te dar é o meu e-book grátis, que você vai clicar aqui e já vai ser direcionado para a página para baixar o meu e-book gratuito. Kennedy, o que esse e-book vai fazer comigo? Ele vai te ajudar a iniciar o seu negócio online do zero. Ele vai te dar a diretriz, o campo de partida, o start. Ele vai te dar a chave para pôr na ignição do carro e começar o seu trabalho no marketing digital. O segundo bônus é também estar aqui na minha página de link, que é duas mentorias que eu acabei de startar e eu vou te dar um desconto de 10% se você falar que viu aqui nesse vídeo. Ah, Kennedy, eu vi lá no vídeo do LinkedIn. Então você vai ter um desconto de 10%. Basta clicar aqui e saber mais detalhes. O Renda Passiva do Zero é como startar e inicializar o seu canal do YouTube do zero e como monetizar ele bem rápido, tá certo? No meu caso, o meu canal do YouTube, eu consegui já gerar grana por ele no terceiro mês de canal. Esse canal já me deu dinheiro. Canal de conteúdo já começou a me trazer grana através dos vídeos marketings que eu fui produzindo e isso trouxe grana e remuneração para dentro do meu negócio e para dentro da minha casa. E o segundo é a mentoria de destravar digital. Eu vou pegar a sua habilidade, aquilo que você sabe fazer e vou te ensinar como colocar isso no mundo digital em passo a passo para você abrir o seu negócio digital do zero, tá certo? Ambas as mentorias estão abertas, tem aqui também o link do meu canal e tudo mais, mas ambas as mentorias estão abertas e se você falar que viu desse vídeo, eu vou te dar 10%.
10% de desconto, tá certo? Qualquer dúvida, sugestão sobre esse vídeo do LinkedIn que nós falamos aqui, é só você colocar nos comentários ou me chamar no WhatsApp pra gente trocar uma ideia, porque eu sempre deixo aqui na descrição, tá certo? Um beijo no seu coração, Jesus te ama. Ah, por favor, se inscreva no canal se você não fez isso. Espero que o vídeo tenha te ajudado. Se inscreva, deixa seu like e ative o sininho, tá certo? E eu te vejo do outro lado, ou no meu WhatsApp, ou nos comentários. Tamo junto, tá bom? Um beijo no seu coração, Jesus te ama e eu também. Tchau, tchau, fui!